passa e parará, não cansa. Pra ela passar e hoje ela vai aprontar. Já ao vivo no nosso telão, gravação do nosso CD ao vivo e claro o DVD da festa. Essa na festa do Domingão das 10 Ovelhas, aqui do nosso amigo Isaías. Um abraço a vocês, Isaías. A noite vai começar a aventura. Ela vai passar na balada, ela trepa loucaça. Ela toca, pode reagir. Sendo por onde ela passa. Um abraço nosso amigo, para que a Sauri e o Carlinho do Franco também por aqui com a gente. Um abraço a você, Carlinho. Hoje patrocinador oficial aqui do nosso chefão. Aqui, o poderoso chefão J. Só começando as emoções. Daqui a pouquinho tem o Lauzinho e o Gilberto. E a gente vai começando no clima pai d'água bem gostoso assim no forrozão pra você curtir, vai. E pra voltar, só pra relaxar. Se tiver mamada é só chamar. Você tá acompanhada de musculação. Equipe Selva, já por aqui com a gente no aniversário do Isaías, os animais presentes. Eita papai, o louva-a-Deus, o lobisomem, o cara de buço, o olho de gato também por aqui, o pau tamatá, o cara de paca, os amigos do Dieguinho da Calada. Abraço a vocês, garoto! Se precisa estragar, amanhã vai rolar novamente. Toda a equipe, unidos a baixada por aqui com a gente. Um abraço a vocês, olha. Bora curtir, bora dançar, larga, como é que é? Segura mais, só aí, menina. Aí, falou pra mim, chegou o doutor, sim. Falou pra mim, chegou o doutor. O poderoso chefão está de volta. Aqui, Dia 24 de dezembro, meu Natal vai ser em Goiânia do Norte, meu Ceará. A tua de Valência, meu Belo, dia 25 de dezembro. Foi o meu pai que me quis assim, desmantelado e rapariguei. Essa música do Fura que é Sauri. A tua cara por aqui. Conhecido como Aqui. doutor, aqui no J. quis assim, desmantelado e O rapariguei. nosso amigo Zé Luiz e o Vilinha da Silva por aqui com a gente. O nosso amigo Nego, galera, terceira travessa da Montenegro. Abraço a você, maninho. Bora pra cima então. Alô, Loló, como é que é, Loló? Todo arrumado, só com os top do meu lado. Dois baixinhos, a fama da onde eu chego. Tem alô, Miguel, falou pra mim. Chegou o Miguelzinho, só funciona. Chegou o doutorzinho, falou pra mim. Chegou o vida boa, sou conhecido como filho do papazinho. Falou pra mim, chegou o doutorzinho. Falou pra mim, chegou o doutorzinho. Falou pra mim, chegou o doutorzinho. Que receber de paz, cara do GR. Atenção, Jair. Vou aparecer aqui com o time das musas. E elas querem pegar o crachá da novilha, tá certo?